Salmos 1:6. Ariá. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como árvore plantada junto à corrente de águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto faz será bem-sucedido. Não são assim os ímpios, são, porém, como a palha que o vento dispersa. Por isso os ímpios não prevalecerão no juízo, nem os pecadores, na congregação dos justos. Pois o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Aquele que evita a companhia dos maus e encontra alegria nas instruções do Senhor, é como uma árvore frondosa à beira de um rio, sempre produzindo frutos na época certa, com folhas que nunca secam. Tudo o que ele empreende floresce. Já os ímpios são como poeira leve, espalhada pelo vento. Eles não resistirão ao julgamento, nem encontrarão lugar entre os justos. O Senhor guia os passos dos retos, mas o caminho dos perversos leva à ruína. Salmos 2, 1-12. Arra. Por que se amotinam os gentios e os povos imaginam coisas vãs? Os reis da terra se levantam, e os príncipes conspiram contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: rompamos os seus laços e sacudamos de nós as suas algemas. Ri-se aquele que habita nos céus, o Senhor zomba deles. Na sua ira, a seu tempo, lhes falará, e no seu furor os confundirá. Eu, porém, constituí o meu rei sobre o meu santo monte Sião. Proclamarei o decreto do Senhor. Ele me disse: tu és meu filho, eu hoje te gerei. Pede-me, e eu te darei as nações por herança e as extremidades da terra por tua possessão. Com vara de ferro as regerás e as despedaçarás como um vaso de oleiro. Agora, pois, ó reis, sede prudentes, deixai-vos advertir, juízes da terra. Servi ao Senhor com temor e exultai com tremor. Beijai o filho para que se não irrite, e não pereçais no caminho, porque dentro em pouco se lhe inflamará a ira. Bem-aventurados todos os que nele se refugiam. Porque as nações se revoltam e os povos tramam em vão? Os governantes se unem contra o Senhor e seu escolhido, querendo se livrar de suas amarras. Aquele que reina nos céus sorri e os repreende com indignação, dizendo: eu estabeleci meu rei em Sião, meu monte sagrado. O filho proclama: o Senhor me declarou seu herdeiro, e as nações serão minhas. Reis, sejam sábios, sirvam ao Senhor com reverência e honrem seu filho, pois sua ira pode surgir rapidamente. Felizes são aqueles que encontram proteção nele. Salmos 3:1-8. Ara. Senhor, como se têm multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Porém tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo. Acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo de miríades de povos que, à minha volta, se conjuram contra mim. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu. Pois feres nos queixos a todos os meus inimigos, e aos ímpios quebras os dentes. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo a tua bênção, Senhor. Quantos são meus inimigos? Muitos duvidam que tu me salvarás, mas tu és minha proteção, minha honra e aquele que me dá coragem. Clamo a ti, e do teu monte sagrado recebo resposta. Deito-me em paz e acordo, pois tu me sustentas. Não temo multidões que me cercam. Levanta-te, meu Deus, e livra-me. Tu derrotas meus adversários e abençoas teu povo. Salmos 4:1-8. Ara. Responde-me quando clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia, me tens aliviado. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Amareis a vaidade e procurareis a mentira. Sabei, porém, que o Senhor distingue para si o piedoso. O Senhor me ouve quando clamo a ele. Irai-vos e não pequeis. Consultai no travesseiro o vosso coração e aquietai-vos. Ofereceis sacrifícios de justiça e confiai no Senhor.
Muitos dizem: quem nos fará ver o bem? Levanta, Senhor, sobre nós a luz do teu rosto. Mais alegria me puseste no coração do que a deles quando lhes há fartura de cereal e de vinho. Em paz me deito e logo pego no sono, porque, Senhor, só tu me fazes repousar em segurança. Ó Deus justo, atende meu clamor e alivia minhas aflições. Tem piedade e ouve minha súplica. Até quando, homens, desonrareis minha dignidade, buscando ilusões? Saibam que o Senhor guarda os fiéis e me escuta quando o chamo. Reflitam em silêncio e não pequem. Ofereçam ações justas e confiem no Senhor. Muitos pedem bênçãos, mas eu peço que tua luz brilhe sobre nós. Meu coração se alegra mais em ti do que nas riquezas alheias. Em paz, repouso, pois só tu me dás segurança. Salmos 5, 1, 12. Arréria. Dá ouvidos, Senhor, às minhas palavras, considera o meu gemido. Escuta o clamor da minha súplica, Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. De manhã, Senhor, ouves a minha voz. De manhã te apresento a minha oração e fico esperando. Pois tu não és Deus que se agrade com a iniquidade. O mal não habitará contigo. Não permanecerão os arrogantes perante os teus olhos. Aborreces a todos os que praticam a iniquidade. Destróis os que proferem mentira. O Senhor abomina o sanguinário e o fraudulento. Eu, porém, pela abundância da tua misericórdia, entrarei na tua casa e me prostrarei no teu santo templo, no teu temor. Guia-me, Senhor, na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Endireita diante de mim o teu caminho, porque não há verdade na boca deles. O seu íntimo é todo crimes, a sua garganta é sepulcro aberto, e com a língua lisonjeiam. Declara os culpados, ó Deus, caiam por seus próprios planos. Rejeita-os por causa de suas muitas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas regozijem-se todos os que confiam em ti. Cantem de júbilo para sempre. Protege-os, para que exultem em ti os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoas o justo. Tu o coronas com a tua benevolência, como com um escudo. Ouve, Senhor, meu lamento e meu pedido de socorro. Tu és meu rei, e a ti oro. Pela manhã, elevo minha voz, aguardando tua resposta. Não toleras a maldade, nem permites que o mal resida contigo. Rejeitas os orgulhosos e aborreces os mentirosos e violentos. Pela tua grande bondade, entro em tua casa e me prostro em reverência. Guia-me em teu caminho reto, apesar dos meus inimigos. A boca dos ímpios é cheia de falsidade, e seus corações de malícia. Julga-os, Senhor, e deixa que caiam em suas próprias armadilhas. Mas que os que confiam em ti se alegrem e cantem para sempre, protegidos por tua graça. Salmos 6, 10. Ara. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. Tem misericórdia de mim, Senhor, porque estou enfermo. Sara-me, Senhor, porque os meus ossos estão abalados. Também a minha alma está profundamente perturbada. E tu, Senhor, até quando? Volta-te, Senhor, e livra a minha alma. Salva-me por causa da tua benignidade. Pois na morte não há quem de ti se lembre. No sepulcro, quem te dará louvor? Estou cansado de tanto gemer. Todas as noites faço nadar a minha cama. De minhas lágrimas molho o meu leito. De tristeza os meus olhos se consomem. Enfraquecem por causa de todos os meus adversários. Apartai-vos de mim todos os que praticais a iniquidade. Porque o Senhor ouviu a voz do meu lamento. O Senhor ouviu a minha súplica. O Senhor acolhe a minha oração. Serão envergonhados e grandemente perturbados todos os meus inimigos. Retrocederão, e de repente serão envergonhados. Senhor, não me disciplines em tua ira. Tem compaixão, pois estou fraco. Cura-me, pois meus ossos tremem. Minha alma está em angústia. Até quando, Senhor? Volta-te e salva-me por tua bondade. Na morte quem te louvará? Meus gemidos me exaurem, minhas lágrimas encharcam meu leito. Meus olhos se apagam de tanto sofrer. Afastem-se os que fazem o mal, pois o Senhor ouviu meu choro e aceitou minha oração. Meus inimigos serão humilhados e recuarão envergonhados. Salmos 7, 17. Ara. Senhor, Deus meu,
Em ti me refugio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ninguém, como leão, me dilacere, despedaçando-me sem que haja quem me livre. Senhor, Deus meu, se eu fiz isto, se há iniquidade nas minhas mãos, se paguei com o mal àquele que tinha paz comigo, ou se despojei o meu inimigo sem causa, persiga-me o inimigo, alcance-me, calque-me por terra a vida e deite no pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Ergue-te contra o furor dos meus adversários. Desperta-te, Deus meu, pois ordenaste o juízo. Reúna-se ao redor de ti a assembleia dos povos, e sobre eles toma assento nas alturas. O Senhor julga os povos. Julga-me, Senhor, segundo a minha justiça e segundo a integridade que há em mim. Cesse a maldade dos ímpios e estabelece o justo. Pois tu, ó Deus justo, sondas as mentes e os corações. O meu escudo está em Deus, que salva os retos de coração. Deus é juiz justo, Deus que sente indignação todos os dias. Se o homem não se converte, Deus afia a sua espada. Já armou o seu arco e o tem pronto. Para ele preparou já instrumentos de morte. Tem apontadas as suas setas inflamadas. Eis que o ímpio está com dores de iniquidade. Concebeu a maldade e dá à luz a mentira. Cavou um poço, aprofundou-o, mas caiu na cova que fez. A sua maldade recai sobre a sua cabeça, e a sua violência desce sobre o seu crânio. Eu, porém, renderei graças ao Senhor, segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Em ti, Senhor, busco abrigo, livra-me dos que me caçam como leões. Se fiz mal, ou traí quem me queria bem, que meu inimigo me alcance. Mas, Senhor, levanta-te contra a fúria deles, e julga-me segundo minha honestidade. Que cesse a maldade dos perversos e prospere o justo. Tu, Deus justo, sondas corações. És meu escudo, salvando os sinceros. Se o ímpio não mudar, tua espada está pronta. Ele cava sua própria ruína, e sua maldade recai sobre si. Louvarei o Senhor por sua justiça, e cantarei ao Altíssimo. Salmo 8, Salmos 8, 1, 9. Ara. Ó Senhor, Senhor nosso, quão magnífico é o teu nome em toda a terra, pois expuseste nos céus a tua majestade. Da boca de pequeninos e crianças de peito suscitaste força, por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. Quando contemplo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que estabeleceste, que é o homem, para que te lembres dele, e o filho do homem, para que o visites. Contudo, pouco abaixo de Deus o fizeste, de glória e de honra o coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras das tuas mãos. Tudo puseste debaixo dos seus pés. Todas as ovelhas e os bois, assim como os animais do campo, as aves do céu e os peixes do mar. Tudo o que percorre as sendas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, quão magnífico é o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, como é glorioso o teu nome em toda a terra. Tua grandeza brilha nos céus. Até as crianças proclamam tua força, silenciando teus inimigos. Ao ver o céu, obra de tuas mãos, pergunto: o que é o homem para que te importes com ele? Ainda assim, o fizeste quase divino, coroado de honra, e lhe deste autoridade sobre a criação. Tudo colocaste sob seus pés, rebanhos, aves, peixes. Ó Senhor, quão majestoso é teu nome. Salmo 9, Salmos 9, 1, 20. Ara. Render-te-ei graças, Senhor, de todo o meu coração. Contarei todas as tuas maravilhas. Em ti me alegrarei e exultarei. Cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Porquanto os meus inimigos retrocedem, tropeçam e perecem diante da tua face. Pois sustentaste o meu direito e a minha causa. No trono te assentaste, julgando com justiça. Repreendeste as nações, destruíste os ímpios. Para todo sempre lhes apagaste o nome. Os inimigos consumidos estão. Perpétuas ruínas fizeste. Arrancaste as suas cidades, e já não há memória deles. Mas o Senhor reina para sempre. Para o juízo estabeleceu o seu trono. Ele mesmo julga o mundo com justiça. Executa juízo sobre os povos com equidade. O Senhor é refúgio para o oprimido, cidadela forte nos tempos de angústia. Em ti confiam os que conhecem o teu nome. Porque tu, Senhor, não desamparas os que te buscam.
Cantai louvores ao Senhor, que habita em Sião. Anunciai entre os povos os seus feitos, pois aquele que requer o sangue se lembra deles. Não se esquece do clamor dos aflitos. Tem misericórdia de mim, Senhor. Considera a aflição que sofro dos que me odeiam. Tu que me levantas das portas da morte, para que, às portas da filha de Sião, eu proclame todos os teus louvores e me regozije na tua salvação. Afundaram-se as nações na cova que abriram, na rede que esconderam, ficaram presos os seus pés. O Senhor se deu a conhecer, executou o juízo. Na obra das suas próprias mãos se embaraçou o ímpio. Os ímpios irão para o Sheol, sim, todas as nações que se esquecem de Deus. Pois o necessitado não será para sempre esquecido, nem a esperança dos aflitos se frustrará perpetuamente. Levanta-te, Senhor. Não prevaleça o mortal. Sejam as nações julgadas na tua presença. Infunde-lhes terror, Senhor. Saibam as nações que não passam de mortais. De todo o coração, agradeço a ti, Senhor, e proclamo tuas maravilhas. Em ti encontro alegria e canto louvores. Meus inimigos recuam e caem diante de tua presença. Defendeste minha causa com justiça. Destruíste os ímpios, apagando seu nome para sempre. Tu reinas eternamente, julgando o mundo com retidão. És refúgio para os oprimidos e fortaleza para os que te buscam. Cantem a ti, que habitas em Sião, e anunciem teus feitos. Tu vês o sofrimento dos aflitos, e não os esqueces. Tem piedade de mim, que sofro perseguição, e permite-me louvar tua salvação. Os ímpios caem em suas próprias armadilhas, mas os necessitados nunca serão esquecidos. Levanta-te, Senhor, e mostra às nações que são apenas mortais. Salmos 10, 1, 18. Arra. Por que estás tão longe, Senhor? Por que te escondes em tempos de angústia? O ímpio, na sua soberba, persegue o aflito. Sejam eles enredados nos ardis que maquinaram. Porque o ímpio gloria-se do desejo do seu coração. O avarento amaldiçoa e despreza o Senhor. O ímpio, na sua arrogância, não o busca. Todos os seus pensamentos são: não há Deus. São prósperos os seus caminhos em todo o tempo. Os teus juízos estão acima, fora da vista dele. Quanto a todos os seus adversários, ele os trata com desprezo. Diz em seu coração: não serei abalado. Em gerações e gerações não me sobrevirá mal algum. A sua boca está cheia de maldições, de enganos e de violência. Debaixo da sua língua há malícia e iniquidade. Põe-se de emboscada nas vilas, nos lugares ocultos, mata o inocente. Os seus olhos espreitam o infeliz. Arma ciladas em lugar oculto, como leão no seu covil. Arma ciladas para enredar o pobre. Enreda-o, caindo na sua rede. Esmaga e abate o necessitado. Com a sua força, derriba os desamparados. Diz em seu coração: Deus se esqueceu, cobriu o rosto e nunca verá isto. Levanta-te, Senhor. Ó Deus, ergue a mão. Não te esqueças dos necessitados. Porque o ímpio despreza a Deus, dizendo no seu coração: não me pedirá contas? Tu, porém, vês o trabalho e o sofrimento, para os tomares nas mãos. A ti se entrega o infeliz. Tu és o protetor do órfão. Quebra o braço do ímpio e do malvado. Pune-lhes a iniquidade, até que não se lhe ache mais nada. O Senhor é rei para todo o sempre. Da sua terra perecem os gentios. Senhor, tu ouviste o desejo dos humildes. Tu lhes firmaste o coração e lhes inclinaste o ouvido, para fazeres justiça ao órfão e ao oprimido, a fim de que o homem que é da terra já não infunda terror. Por que, Senhor, pareces tão distante em tempos de tribulação? O ímpio, cheio de arrogância, persegue os fracos, caindo em suas próprias tramas. Ele se vangloria de seus desejos egoístas e ignora o Senhor, pensando: Deus não existe. Seus caminhos prosperam, e ele despreza seus adversários, crendo que nunca será abalado. Sua boca destila mentiras e violência. Ele se esconde para atacar os inocentes, como um predador à espreita. Acha que Deus não vê suas ações. Levanta-te, Senhor. Não ignores os necessitados. Tu vês o sofrimento dos humildes e proteges os órfãos. Quebra o poder dos ímpios e faz justiça, para que os mortais não espalhem mais terror. Salmos 11, 1, 7.
No Senhor me refugio. Como, pois, me dizeis, foge como pássaro para o teu monte? Pois eis que os ímpios armam o arco, dispõem a sua seta na corda, para, às escuras, atirarem contra os retos de coração. Quando os fundamentos estão destruídos, que pode fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. Nos céus tem o Senhor o seu trono. Os seus olhos estão atentos. As suas pálpebras sondam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, mas a sua alma aborrece o ímpio e o que ama a violência. Sobre os ímpios fará chover brasas de fogo e enxofre. Um vento abrasador será a porção do seu cálice. Porque o Senhor é justo, ele ama a justiça. Os retos lhe contemplarão a face. Em ti, Senhor, encontro refúgio. Por que me dizem, foge como um pássaro para as montanhas? Os ímpios preparam suas armas para atacar os justos nas sombras. Quando tudo parece ruir, o que pode o reto fazer? O Senhor está em seu templo sagrado, observando todos do seu trono celestial. Ele prova os justos, mas rejeita os que amam a violência. Sobre os ímpios fará cair castigos ardentes. O Senhor é justo e ama a retidão. Os honestos verão sua face. Salmo 12. Salmos 12, 1, 8. Salva-nos, Senhor, pois não há mais piedosos. Desaparecem os fiéis entre os filhos dos homens. Cada um fala com falsidade ao seu próximo. Falam com lábios lisonjeiros e coração fingido. Corte o Senhor todos os lábios lisonjeiros, a língua que fala soberbamente, os quais dizem, com a nossa língua prevaleceremos. Os nossos lábios a nós mesmos pertencem. Quem é Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres, por causa do gemido dos necessitados, agora me levantarei, diz o Senhor. Porei a salvo aquele que por isso suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em cadinho de barro, purificada 7 vezes. Tu, Senhor, os guardarás. Desta geração os preservarás para sempre. Os ímpios andam em derredor, quando a vileza é exaltada entre os filhos dos homens. Socorre-nos, Senhor, pois a lealdade sumiu, e os sinceros desapareceram. Todos mentem aos seus próximos, com palavras falsas e corações enganosos. Que o Senhor silencie os arrogantes que se vangloriam, dizendo, nossa fala nos fará vencer. Quem nos domina? Pelos pobres oprimidos e necessitados, o Senhor promete. Eu os protegerei. Suas palavras são puras como prata refinada. Ele guardará os seus para sempre, mesmo quando a maldade se espalha. Salmo 13, Salmos 13, 1, 6. Até quando, Senhor, te esquecerás de mim? Para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando estarei eu, relutando dentro de minha alma, com tristeza no coração cada dia? Até quando se exaltará o meu inimigo sobre mim? Considera e responde-me, Senhor. Deus meu, ilumina os meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que o meu inimigo não diga, prevaleci contra ele, e não se regozijem os meus adversários, vendo-me abalado. Eu, porém, confio na tua misericórdia. Regozija-se o meu coração na tua salvação. Cantarei ao Senhor, Senhor, porquanto me tem feito muito bem. Até quando, Senhor, parecerá que me esqueceste? Até quando esconderei tua face? Minha alma luta com tristeza diária, e meu inimigo se vangloria. Olha para mim, meu Deus, e dá luz aos meus olhos, para que eu não pereça. Não deixe que meus adversários se alegrem com minha queda. Confio em tua bondade. Meu coração se alegra em tua salvação. Cantarei louvores a ti, pois tens sido generoso comigo. Salmo 14, Salmos 14, 1, 7. Diz o insensato no seu coração, não há Deus. Corromperam-se e praticaram abominações. Não há quem faça o bem. O Senhor olha dos céus para os filhos dos homens, para ver se há quem entenda, quem busque a Deus. Todos se desviaram, a uma se fizeram corruptos. Não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Não têm conhecimento todos os que praticam a iniquidade, que devoram o meu povo como quem come pão? Eles não invocam o Senhor. Tomar-se-ão de grande temor, porque Deus está com a geração dos justos. Vós, malvados, quereis frustrar os desígnios dos pobres, mas o Senhor é o seu refúgio. Tomara de Sião viesse a salvação de Israel.
Quando o Senhor restaurar a sorte do seu povo, então se regozijará Jacó, e Israel se alegrará. O tolo nega Deus em seu coração, vivendo em corrupção e sem praticar o bem. O Senhor observa a humanidade, buscando quem o procura, mas todos se desviaram. Ninguém faz o que é reto. Os ímpios, sem entendimento, oprimem meu povo como se fosse algo trivial, sem clamar ao Senhor. Mas eles tremerão, pois Deus está com os justos. Frustram os planos dos pobres, mas o Senhor é seu abrigo. Que a salvação venha de Sião, trazendo alegria a Israel. Salmo 15, Salmos 15, 1, 5, ARA. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda em integridade, pratica a justiça e de coração fala a verdade. Que não difama com sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho. Aquele que, aos seus olhos, tem por desprezível o réprobo, mas honra os que temem o Senhor. Aquele que jura com dano próprio e não se retrata. Que não empresta seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem deste modo procede nunca será abalado. Quem pode habitar em tua presença, Senhor? Aquele que vive com honestidade, age com justiça e fala a verdade sinceramente. Ele não calunia, não prejudica o próximo nem insulta os outros. Rejeita os maus, mas valoriza os que reverenciam o Senhor. Cumpre suas promessas, mesmo com prejuízo. Não explora com juros nem aceita subornos. Quem vive assim jamais será abalado. Salmo 16. Salmos 16, 1, 11. ARA. Guarda-me, ó Deus, porque em ti me refugio. Digo ao Senhor, tu és o meu Senhor. Outro bem não possuo, senão a ti somente. Quanto aos santos que há na terra, eles são os nobres de quem me agrado sobremaneira. Multiplicam-se as dores daqueles que correm atrás de outro Deus. Não oferecerei as suas libações de sangue, nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança e o meu cálice. Tu és o sustentador do meu quinhão. Caíram-me as divisas em lugares amenos. É-me aprazível a minha herança. Bendirei ao Senhor que me aconselha. Até durante a noite o meu coração me ensina. O Senhor, tenho-o sempre à minha frente. Estando ele à minha direita, não serei abalado. Alegra-se por isso o meu coração, e o meu espírito exulta. Até o meu corpo repousará seguro, pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. Tu me farás conhecer a vereda da vida. Na tua presença há plenitude de alegria, na tua destra, delícias perpetuamente. Protege-me, Deus, pois em ti encontro segurança. Tu és meu Senhor, nada mais desejo além de ti. Admiro os fiéis da terra, mas os que seguem falsos deuses só encontram sofrimento. Não participarei de seus rituais. Tu, Senhor, és minha herança e sustento. Minha porção é agradável e louvo a ti, que me guias, mesmo nas noites escuras. Com tua presença, não vacilo. Meu coração se alegra e meu corpo descansa em paz, pois não me abandonarás à morte, nem deixarás teu servo apodrecer. Mostras-me o caminho da vida, com alegria eterna ao teu lado. Salmo 17. Salmos 17, 1, 15. ARA. Ouve, Senhor, a justa causa. Atende ao meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, que não procede de lábios enganosos. Venha de ti a minha sentença. Vejam os teus olhos o que é reto. Sondas-me o coração, de noite me visitas. Provas-me e nada achas. Resolvi que a minha boca não transgredirá. Quanto às obras dos homens, pela palavra dos teus lábios, eu me guardei dos caminhos do violento. Os meus passos se mantiveram firmes nas tuas veredas, e não vacilaram os meus pés. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me respondes. Inclina-me os ouvidos e ouve as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua misericórdia, tu que, com a tua destra, salvas os que em ti se refugiam dos seus inimigos. Guarda-me como a menina dos olhos, esconde-me à sombra das tuas asas, dos ímpios que me oprimem, dos meus inimigos mortais que me cercam. Eles fecharam o seu coração insensível, falam com arrogância com a sua boca.
Seguiram-me os passos e agora me cercam. Fixam os olhos para me derrubarem por terra. São como leão que deseja apanhar a sua presa e como leãozinho que espreita em seu covil. Levanta-te, Senhor, enfrenta-os, prostra-os. Livra-me dos ímpios pela tua espada. Com a tua mão, Senhor, livra-me dos homens do mundo, cuja porção está nesta vida, cujo ventre enches dos teus bens. Seus filhos estão saciados, e o que sobra deixam aos seus pequeninos. Eu, porém, na justiça, contemplarei a tua face. Quando acordar, eu me satisfarei com a tua semelhança. Ouve, Senhor, minha súplica sincera, que tua justiça me defenda. Tu sondas meu coração e sabes que evitei o mal, seguindo teus ensinamentos. Meus passos não se desviaram de teus caminhos. Clamo a ti, meu Deus, pois sei que me atenderás. Mostra a tua bondade, que salva os que confiam em ti. Guarda-me como algo precioso, protegendo-me dos ímpios que me cercam com arrogância, prontos para me destruir. Levanta-te, Senhor, e os confronte. Livra-me com tua força. Eles buscam tesouros terrenos, mas eu verei tua face e ficarei satisfeito com tua glória. Salmos 18, 1, 50. Ara. Eu te amo, Senhor, Senhor, força minha força. O Senhor é a minha rocha, a minha cidadela, o meu libertador. O meu Deus, o meu rochedo em que me refugio. O meu escudo, a força da minha salvação, o meu baluarte. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, torrentes de perdição me acometeram, cadeias do inferno me cingiram, laços de morte me surpreenderam. Na minha angústia, invoquei o Senhor, gritei por socorro ao meu Deus. Do seu templo, ele ouviu a minha voz, e o meu clamor chegou aos seus ouvidos. Então, a terra se abalou e tremeu, vacilaram os fundamentos dos montes, porque ele se indignou. Das suas narinas subiu fumaça, e da sua boca fogo devorador. Brasas se acenderam dele. Ele abaixou os céus e desceu. Escuridão havia debaixo de seus pés. Cavalgou num querubim e voou. Sim, voou nas asas do vento. Fez das trevas o seu esconderijo. Escuridão de águas e espessas nuvens dos céus eram o seu pavilhão ao redor dele. Do resplendor que diante dele havia, as suas densas nuvens se desfizeram em granizo e brasas de fogo. Trovões rugiu o Senhor nos céus. O Altíssimo fez soar a sua voz com granizo e brasas de fogo. Despediu as suas setas e os dispersou. Multiplicou raios e os desbaratou. Então se viram os leitos das águas, e os fundamentos do mundo se descobriram pela tua repreensão, Senhor, pelo sopro do vento das tuas narinas. Das alturas estendeu a mão e me tomou. Tirou-me das muitas águas. Livrou-me do forte inimigo e dos que me aborreciam, pois eram mais poderosos do que eu. No dia da minha calamidade, eles me acometeram, mas o Senhor foi o meu amparo. Conduziu-me para um lugar espaçoso. Livrou-me, porque ele se agradou de mim. O Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, recompensou-me segundo a pureza das minhas mãos. Pois tenho guardado os caminhos do Senhor, e não me tenho desviado impiamente do meu Deus. Porque todas as suas ordenanças estão diante de mim, e dos seus estatutos não me desviei. Também fui íntegro para com ele, e me guardei da minha iniquidade. Por isso, me retribuiu o Senhor segundo a minha justiça, segundo a pureza das minhas mãos, diante dos seus olhos. Para com o benigno, benigno te mostras. Com o íntegro, íntegro te mostras. Com o puro, puro te mostras. Mas com o perverso, inflexível te mostras. Porque tu salvas o povo humilde, mas os olhos altivos, tu os abates. Porque tu, Senhor, acendes a minha lâmpada. O meu Deus ilumina as minhas trevas. Pois contigo desbarato exércitos, com o meu Deus salto muralhas. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é provada. Ele é escudo para todos os que nele se refugiam. Pois quem é Deus, senão o Senhor? E quem é rochedo, senão o nosso Deus? O Deus que me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho. Ele dá aos meus pés a ligeireza das corças e me põe em lugares altos. Ele adestra as minhas mãos para a batalha, de sorte que os meus braços vergaram um arco de bronze. Também me deste o escudo da tua salvação.
A tua destra me sustenta, e pela tua clemência me tens engrandecido. Alargaste sob mim o caminho, e não vacilaram os meus pés. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Não voltei atrás até destruí-los. Esmaguei-os, de modo que não se puderam levantar. Caíram sob os meus pés, pois de força me cingiste para a peleja. Prostraste debaixo de mim os que se levantaram contra mim. Fizeste que os meus inimigos me dessem as costas. Destruí os que me odiaram. Clamaram, porém não houve quem os salvasse. Ao Senhor gritaram, mas ele não respondeu. Então os reduzi a pó, como o pó que o vento leva, como a lama das ruas, os calquei. Livraste-me das contendas do povo, fizeste-me cabeça das nações. Um povo que não conhecia me serviu. Ouvindo-me, me obedeceram. Os filhos de estranhos se me submeteram. Os estranhos desfaleceram e vieram tremendo das suas fortalezas. Vive o Senhor, bendito seja o meu rochedo. Exaltado seja o Deus da minha salvação, o Deus que por mim se vinga e sujeita os povos debaixo de mim, que me livra dos meus inimigos. Sim, tu me exaltas acima dos que se levantam contra mim. Do homem violento me livras. Pelo que, Senhor, te louvarei entre as nações e cantarei louvores ao teu nome. Ele concede grandes vitórias ao seu rei e usa de benignidade para com o seu ungido, para com Davi e sua descendência para sempre. Eu te amo, Senhor, minha força. Tu és minha rocha, minha fortaleza, meu Salvador. Em ti me abrigo. És meu escudo e minha salvação. Clamei a ti e me livraste dos inimigos. Quando a morte me cercava, tu ouviste meu grito. A terra tremeu e os céus se abriram com tua ira. Desceste em glória, dispersando meus adversários com tua força. Tu me resgataste das águas profundas e me colocaste em lugar seguro, pois te agradas de mim. Recompensaste minha fidelidade, pois guardei teus caminhos. És fiel aos fiéis, puro com os puros, mas firme com os perversos. Iluminas minha escuridão e me capacitas para vencer. Teu caminho é perfeito e tua palavra confiável. Tu me cingas de força, guias meus passos e treinas minhas mãos para a luta. Persegui meus inimigos e os destruí, pois tu me fortaleceste. Povos me servem e estrangeiros se rendem. Vivo é o Senhor. Louvado seja meu Salvador, que me dá vitória e mostra bondade a seu ungido para sempre. Salmo 19. Salmos 19, 1, 14. Ara. Os céus proclamam a glória de Deus, e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. Um dia faz declaração a outro dia, e uma noite revela conhecimento a outra noite. Não há linguagem, nem há palavras, e deles não se ouve nenhum som. Por toda a terra se faz ouvir a sua voz, e as suas palavras, até aos confins do mundo. Nos céus, pôs uma tenda para o sol, que é qual noivo que sai do seu tálamo, regozija-se como herói a percorrer o seu caminho. Sai de uma extremidade dos céus, e o seu curso vai até a outra extremidade, e nada escapa ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e ilumina os olhos. O temor do Senhor é límpido e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros e inteiramente justos. São mais desejáveis do que ouro, do que muito ouro puro, e são mais doces do que o mel e o destilar dos favos. Além disso, por eles se admoesta o teu servo. Em os guardar, há grande recompensa. Quem pode discernir os próprios erros? Purifica-me dos que me são ocultos. Também da soberba guarda o teu servo, para que não me domine. Então serei irrepreensível e ficarei livre de grande transgressão. Sejam agradáveis as palavras da minha boca e a meditação do meu coração perante a ti, Senhor, rocha minha e redentor meu. Os céus revelam a majestade de Deus, e as estrelas mostram seu poder criador. Dia após dia, eles proclamam sua sabedoria, sem palavras, mas alcançando todo o mundo. O sol, como um campeão, percorre o céu, aquecendo tudo. A lei do Senhor é perfeita, renovando a alma. Seus ensinos são fiéis, trazendo sabedoria e alegria.
Seus mandamentos são claros, iluminando o coração. O respeito ao Senhor é puro, e seus juízos são justos, mais valiosos que ouro e mais doces que mel. Eles guiam e protegem teu servo. Perdoa meus erros ocultos e livra-me da arrogância, para que eu seja íntegro. Que minhas palavras e pensamentos sejam aceitos por ti, minha rocha e salvador. Salmos 78, 62, 72. Salmos 78, 62, 72. Ará. E entregou o seu povo à espada e se indignou contra a sua herança. O fogo devorou os seus jovens, e as suas donzelas não foram celebradas com cânticos nupciais. Os seus sacerdotes caíram à espada, e suas viúvas não puderam chorar. Então despertou o Senhor como de um sono, como um valente que se alegra com o vinho. Fez retroceder a golpes os seus inimigos e os entregou a perpétuo vitupério. Além disso, rejeitou a tenda de José, e não escolheu a tribo de Efraim. Antes, escolheu a tribo de Judá, o monte Sião, ao qual ama. Edificou o seu santuário como os lugares altos, como a terra que fundou para sempre. Também escolheu a Davi, seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas. Do cuidado das ovelhas o trouxe, para ser o pastor de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança. E ele os apacentou segundo a integridade do seu coração, e os guiou com a perícia de suas mãos. Deus, em sua ira, entregou seu povo à destruição, consumindo os jovens com fogo, silenciando as canções de noivas e permitindo que sacerdotes fossem mortos. Viúvas, em luto, não encontraram lágrimas. Mas o Senhor, como um guerreiro que desperta, derrotou seus inimigos, cobrindo-os de vergonha eterna. Rejeitou a casa de José e Efraim, escolhendo Judá e o monte Sião, onde ergueu seu santuário eterno. Escolheu Davi, tirando-o dos campos, para guiar Israel com coração puro e mãos habilidosas. Salmos 79, Salmos 79, 1, 13. Ará. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a montões de ruínas. Deram os cadáveres dos teus servos por alimento às aves dos céus e a carne dos teus santos aos animais da terra. Derramaram o seu sangue como água ao redor de Jerusalém, e não havia quem os sepultasse. Tornamo-nos o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que estão em redor de nós. Até quando, Senhor? Indignar-te-ás para sempre? Arderá como fogo o teu zelo? Derrama o teu furor sobre as nações que não te conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome, pois devoraram a Jacó e lhe assolaram a morada. Não te lembres das nossas antigas iniquidades. Venham depressa as tuas misericórdias, pois estamos sobremodo abatidos. Socorre-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa-nos os pecados, por amor do teu nome. Por que hão de dizer as nações: onde está o seu Deus? Seja manifesto entre as nações, à nossa vista, o desagravo do sangue derramado dos teus servos. Chegue à tua presença o gemido dos cativos. Segundo a grandeza do teu braço, preserva os condenados à morte. Faze recair sobre os nossos vizinhos, 7 vezes tanto, a injúria com que te injuriaram, Senhor. Assim, nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, te daremos graças para sempre. De geração em geração proclamaremos os teus louvores. Nações invadiram a herança de Deus, profanando seu templo e reduzindo Jerusalém a escombros. Corpos de seus servos foram deixados para as aves, seu sangue derramado como água, sem quem os sepultasse. Israel tornou-se motivo de zombaria. Até quando, Senhor, durará tua ira? Derrama teu furor sobre as nações que te rejeitam, pois destruíram Jacó. Não nos castigues pelos pecados antigos, mostra tua misericórdia, pois estamos desesperados. Salva-nos pela glória do teu nome e perdoa-nos. Que as nações saibam que vingas teu povo. Ouve os gemidos dos prisioneiros, preserva os condenados e retribui 7 vezes o desprezo dos inimigos. Teu povo te louvará para sempre, proclamando tua glória. Salmo 80, Salmos 81, 19. Ará.
Escuta-nos, pastor de Israel, tu que conduzes a José como um rebanho, tu que estás entronizado acima dos querubins, resplandece. Diante de Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. Restaura-nos, ó Deus, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Senhor, Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra as orações do teu povo? Tu os alimentaste com pão de lágrimas e lhes deste a beber lágrimas em abundância. Tu nos fizeste objeto de escárnio entre os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Trouxeste uma videira do Egito, expulsaste as nações e a plantaste. Limpaste o terreno diante dela, e ela deitou raízes e encheu a terra. Os montes se cobriram com a sua sombra, e os seus ramos eram como os cedros de Deus. Estendeu os seus ramos até ao mar, e os seus rebentos até ao rio. Porque lhe derrubaste as cercas, de modo que a vindimam todos os que passam pelo caminho. O javali da selva a devasta, e os animais do campo se nutrem dela. Volta, ó Deus dos exércitos, olha dos céus, vê e visita esta videira, a planta que a tua destra plantou, o rebento que fortaleceste para ti. Está queimada pelo fogo, está cortada, perecem pela repreensão do teu rosto. Seja a tua mão sobre o varão da tua destra, sobre o filho do homem que fortaleceste para ti. Então não nos apartaremos de ti, vivifica-nos e invocaremos o teu nome. Restaura-nos, Senhor, Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Pastor de Israel, que guias José como rebanho, brilha sobre Efraim, Benjamim e Manassés. Desperta teu poder e salva-nos. Até quando, Senhor, tua ira queimará contra nossas súplicas? Nos deste lágrimas como alimento e escárnio aos inimigos. Restaura-nos, faze tua face brilhar. Trouxeste uma videira do Egito, plantaste-a e ela cobriu a terra. Mas suas cercas foram destruídas e javalis a devastam. Volta, Deus, protege esta videira que plantaste. Que tua mão esteja sobre o homem que escolheste. Vivifica-nos e te invocaremos. Restaura-nos e seremos salvos. Salmo 81. Salmos 81, 16, ARA. Cantai com júbilo a Deus, nossa fortaleza. Exultai ao Deus de Jacó. Entoai um salmo e fazei soar o tamboril, a suave harpa com o saltério. Tocai a trombeta na festa da lua nova, na lua cheia, no dia da nossa festa, pois é preceito para Israel, ordenança do Deus de Jacó. Ele o impôs como testemunho em José, quando saiu contra a terra do Egito, onde ouviu uma voz que não conhecia. Tirei dos seus ombros a carga, suas mãos foram livres do cesto. Na tua angústia, clamaste e te livrei. Respondi-te no secreto do trovão, provei-te nas águas de Meribá. Ouve, povo meu, e te admoestarei. Ó Israel, se me escutasses, não haverá em ti Deus estranho, nem te prostrarás ante um Deus alheio. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca, e te encherei. Mas o meu povo não me quis ouvir a voz, e Israel não me atendeu. Por isso, os entreguei aos desejos do seu coração, e andaram segundo os seus próprios conselhos. Oxalá me escutasse o meu povo, e Israel andasse nos meus caminhos. Eu, de pronto, abateria os seus inimigos e voltaria a mão contra os seus adversários. Os que aborrecem ao Senhor se lhe submeteriam, e isto duraria para sempre. Eu o sustentaria com o trigo mais fino e o saciaria com mel saído da rocha. Cantai com alegria a Deus, nossa força. Tocai instrumentos na festa ordenada a Israel. Quando Deus libertou José do Egito, uma voz disse: Tirei sua carga, livrei-te na angústia, provei-te em Meribá. Escuta, Israel, não adores outros deuses. Eu sou o Senhor, que te libertei. Abre tua boca e te satisfarei. Mas meu povo não obedeceu, seguindo seus próprios caminhos. Se me escutassem, eu destruiria seus inimigos e os alimentaria com trigo e mel. Salmo 82, Salmos 82, 8, Ará. Deus está na congregação dos poderosos. Julga no meio dos deuses. Até quando julgareis injustamente e tomareis partido pelos ímpios? Defendei o direito do pobre e do órfão. Fazei justiça ao aflito e ao necessitado.
Livrai o pobre e o necessitado. Tirai-os das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem. Andam em trevas. Vacilam todos os fundamentos da terra. Eu disse: Vós sois deuses, todos vós sois filhos do Altíssimo. Todavia, morrereis como homens, e caireis como qualquer dos príncipes. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois todas as nações te pertencem. Deus julga entre os poderosos, questionando sua parcialidade pelos ímpios. Defendei os fracos, órfãos e pobres. Mas eles, ignorantes, caminham em trevas, abalando a terra. Embora chamados deuses, filhos do Altíssimo, morrerão como mortais. Levanta-te, Deus, e julga as nações, pois todas são tuas. Salmo 83, Salmos 83, 1-18, Ara. Ó Deus, não te cales, não te emudeças, nem fiques impassível, ó Deus. Pois eis que teus inimigos se alvoroçam, e os que te odeiam levantam a cabeça. Tramam astutamente contra o teu povo e conspiram contra os teus protegidos. Dizem: Vinde, destruamo-los, para que não sejam nação, e não se lembre mais o nome de Israel. Comum intento conspiram, formam aliança contra ti. As tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos, Gebal, Amon e Amaleque, a Filístia, com os habitantes de Tiro, também a Assíria se lhes ajuntou, foram braço para os filhos de Ló. Faze-lhes como a Midian, como a Sísera, como a Jabim, no ribeiro de Quizon, que foram destruídos em Endor, e se tornaram esterco para a terra. Faze aos seus príncipes como a Orebe e a Zibe, e a todos os seus chefes, como a Zeba e a Zalmuna, que disseram: Tomemos para nós as pastagens de Deus. Faze-os, meu Deus, como o pó que o vento leva, como a palha diante do vento, como o fogo queima o bosque, e como a chama abrasa os montes. Assim persegue-os com a tua tempestade, e aterroriza-os com o teu furacão. Cobre-lhes o rosto de confusão, para que busquem o teu nome, Senhor. Sejam envergonhados e conturbados para sempre, sejam confundidos e pereçam. E saibam que só tu, cujo nome é Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Deus, não fiques silente. Teus inimigos conspiram contra teu povo, querendo apagar o nome de Israel. Edom, Moabe, Amon e outros se unem contra ti. Faze-lhes como a Midian, destruídos em Endor. Que seus líderes sejam como Orebe e Zeebe, reduzidos a nada. Persegue-os como o vento leva a palha, envergonha-os para que busquem teu nome. Que saibam que tu, Senhor, és o Altíssimo. Salmo 84. Salmos 84, 1-12. Ara. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos! A minha alma suspira e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne exultam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa, e a andorinha ninho para si, onde acolha os seus filhotes, junto aos teus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados os que habitam em tua casa, louvar-te-ão continuamente. Bem-aventurados os homens cuja força está em ti, em cujo coração estão os caminhos aplanados, os quais, passando pelo vale de Baca, fazem dele um lugar de fontes, e a chuva de outono o cobre de bênçãos. Vão indo de força em força, cada um deles aparece perante Deus em Sião. Senhor, Deus dos exércitos, escuta a minha oração. Inclina os ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido. Porque vale mais um dia nos teus átrios do que 1000 em outro lugar. Prefiro estar à porta da casa do meu Deus a morar nas tendas dos ímpios. Pois o Senhor Deus é sol e escudo, o Senhor dá graça e glória. Nenhum bem sonega aos que andam retamente. Senhor dos exércitos, feliz o homem que em ti confia. Quão belo é teu santuário, Senhor! Minha alma anseia por teus átrios, e meu coração clama pelo Deus vivo. Até os pássaros encontram lar junto aos teus altares. Felizes os que vivem em tua casa louvando-te. Felizes os que encontram força em ti, transformando desertos em fontes. Eles crescem em vigor até te encontrarem em Sião. Escuta-me, Deus, e olha teu ungido. Um dia em teus átrios vale mais que 1000 fora. O Senhor é luz e proteção, dando bênçãos aos retos.
Feliz quem confia em ti. Salmo 85, Salmos 85, 1, 13. Ara. Foste favorável, Senhor, à tua terra. Fizeste voltar o cativeiro de Jacó. Perdoaste a iniquidade do teu povo. Cobriste todos os seus pecados. Fizeste cessar toda a tua indignação e te desviaste do ardor da tua ira. Restaura-nos, ó Deus da nossa salvação, e faze cessar a tua indignação contra nós. Estarás para sempre irado contra nós? Prolongarás a tua ira por todas as gerações? Acaso não nos reanimarás, para que o teu povo se regozije em ti? Mostra-nos, Senhor, a tua misericórdia e concede-nos a tua salvação. Escutarei o que Deus, o Senhor, falar, pois falará de paz ao seu povo e aos seus santos, contanto que não voltem à insensatez. Perto está a sua salvação dos que o temem, para que a glória habite na nossa terra. A misericórdia e a verdade se encontraram, a justiça e a paz se beijaram. A verdade brotará da terra, e a justiça olhará desde os céus. Também o Senhor dará o que é bom, e a nossa terra produzirá o seu fruto. A justiça irá diante dele, e lhe porá no caminho os seus passos. Foste bondoso à tua terra, Senhor, libertando Jacó e perdoando seus pecados. Afastaste tua ira. Restaura-nos, Deus, e não prolongues teu desagrado. Reaviva-nos, para que te louvemos. Mostra tua misericórdia e salvação. Ouvir-te-ei, Senhor, pois prometes paz aos que não voltam à tolice. Tua salvação está próxima, e tua glória habitará conosco. Amor e verdade se unem, justiça e paz se abraçam. A verdade floresce, e a justiça brilha dos céus. Concedes bênçãos, e nossa terra frutificará. A justiça guia teus passos. Salmo 86, Salmos 86, 1-17, ARA. Inclina, Senhor, os teus ouvidos e responde-me, pois estou aflito e necessitado. Preserva-me a vida, pois sou dedicado a ti. Salva o teu servo, que em ti confia. Tem piedade de mim, Senhor, pois a ti clamo todo o dia. Alegra a alma do teu servo, pois a ti, Senhor, elevo a minha alma. Pois tu, Senhor, és bom e pronto a perdoar, rico em misericórdia para com todos os que te invocam. Escuta, Senhor, a minha oração e atende a voz das minhas súplicas. No dia da minha angústia, clamo a ti, porque tu me respondes. Não há entre os deuses semelhante a ti, Senhor, nem há obras como as tuas. Todas as nações que fizeste virão e se prostrarão diante de ti, Senhor, e glorificarão o teu nome. Pois tu és grande e operas maravilhas. Só tu és Deus. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, e andarei na tua verdade. Unifica o meu coração para que eu tema o teu nome. Louvar-te-ei, Senhor meu Deus, de todo o meu coração, e glorificarei o teu nome para sempre. Pois grande é a tua misericórdia para comigo, e me livraste a alma do mais profundo abismo. Ó Deus, os soberbos se levantam contra mim, e um bando de violentos procura tirar-me a vida. Eles não te consideram, mas tu, Senhor, és Deus misericordioso e compassivo, longânimo e rico em misericórdia e verdade. Volta-te para mim e tem piedade. Dá a tua força ao teu servo e salva o filho da tua serva. Mostra-me um sinal do teu favor, para que o vejam os que me aborrecem e se envergonhem, porque tu, Senhor, me ajudaste e consolaste. Ouve-me, Senhor, pois sou pobre e necessitado. Guarda-me, pois confio em ti. Tem misericórdia, pois clamo a ti. Alegra-me, pois és bom e perdoador. No dia da angústia, tu me respondes. Nenhum Deus se compara a ti. Tuas obras são únicas. As nações te adorarão. Ensina-me teu caminho, unifica meu coração para te temer. Louvar-te-ei para sempre por tua misericórdia. Livraste-me da morte. Inimigos cruéis me perseguem, mas tu és compassivo. Volta-te para mim, fortalece-me e dá-me um sinal de tua bondade para confundir meus adversários. Salmo 87, Salmos 87, 1, 7. Ara. O Senhor fundou a sua cidade sobre os montes santos. Ama as portas de Sião mais do que todas as habitações de Jacó. Gloriosas coisas se dizem de ti, ó cidade de Deus. Mencionarei Raabe e Babilônia entre os que me conhecem. A Filístia, Tiro e a Etiópia, cada um terá nascido nela. Sim, de Sião se dirá,
Este e aquele nascerão nela, e o próprio Altíssimo a estabelecerá. O Senhor, ao registrar os povos, dirá: Este nasceu ali. E os que cantam e os que dançam dirão: Todas as minhas fontes estão em ti. O Senhor estabeleceu Sião nos montes santos, amando-a acima de todas as moradas de Jacó. Glórias são proclamadas sobre ti, cidade de Deus. Raabe, Babilônia, Filístia, Tiro e Etiópia serão contadas como nascidas em Sião. O Altíssimo afirmará, registrando: Este nasceu ali. Cantores e dançarinos dirão: Minhas fontes estão em ti. Salmo 88, Salmos 88, 1 a 18. Ara. Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite clamo diante de ti. Chegue à tua presença a minha oração. Inclina os ouvidos ao meu clamor. Pois a minha alma está cheia de angústias e a minha vida se aproxima da morte. Sou contado com os que descem ao abismo. Estou como homem sem força, posto entre os mortos, como os feridos de morte que jazem na sepultura, dos quais já não te lembras, e que foram desamparados pela tua mão. Tu me puseste no abismo mais profundo, em trevas, nas profundezas. Sobre mim pesa o teu furor, e com todas as tuas ondas me afligiste. Apartaste de mim os meus conhecidos, e me fizeste objeto de abominação para eles. Estou encerrado e não posso sair. Os meus olhos desfalecem de aflição. Clamo a ti, Senhor, cada dia. A ti estendo as mãos. Acaso, para os mortos fazes milagres? Ou os falecidos se levantarão para te louvar? Será anunciada a tua misericórdia na sepultura, ou a tua fidelidade no abismo? Serão conhecidas as tuas maravilhas nas trevas, ou a tua justiça na terra do esquecimento? Eu, porém, Senhor, clamo a ti. De madrugada, a minha oração se te apresenta. Por que, Senhor, rejeitas a minha alma? Por que me ocultas o teu rosto? Desde a mocidade, estou aflito e prestes a morrer. Sofro os teus terrores e estou perturbado. A tua indignação passa sobre mim. Os teus terrores me aniquilam. Eles me cercam todo o dia como uma inundação. Envolvem-me de todos os lados. Afastaste de mim amigos e companheiros. A escuridão é o meu único amigo. Deus da minha salvação, clamo dia e noite. Minha alma está cheia de angústias. Minha vida beira a morte. Sou como os mortos, esquecidos por ti, lançado nas trevas mais profundas. Tua ira me esmaga, tuas ondas me afligem. Afastaste meus amigos, fizeste-me repulsivo. Meus olhos se consomem de tristeza. Clamo a ti, mas os mortos podem te louvar. Tua misericórdia é conhecida na sepultura. Por que me rejeitas, Senhor? Desde jovem sofro teus terrores. Tua ira me consome, e a escuridão é meu único companheiro. Salmo 89, Salmos 89, 1, 52. Ara. Cantarei para sempre as misericórdias do Senhor. Com a minha boca proclamarei a tua fidelidade de geração em geração. Pois disse eu: a tua misericórdia está firmada para sempre. A tua fidelidade, tu a estabelecerás nos céus, dizendo: fiz aliança com o meu escolhido, jurei a Davi, meu servo. Para sempre estabelecerei a tua descendência e firmarei o teu trono de geração em geração. Os céus louvam as tuas maravilhas, Senhor, e a tua fidelidade na Assembleia dos Santos. Pois quem nos céus se pode igualar ao Senhor? Quem entre os filhos dos poderosos é semelhante ao Senhor? Deus é sobremodo tremendo na Assembleia dos Santos e temível sobre todos os que estão ao seu redor. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é poderoso como tu és, Senhor, com a tua fidelidade ao redor de ti? Tu dominas a fúria do mar. Quando as suas ondas se levantam, tu as acalmas. Tu esmagaste a Raabe como se fora um ferido de morte. Com o teu braço poderoso, dispersaste os teus inimigos. Teus são os céus, e tua é a terra. O mundo e a sua plenitude, tu os fundaste. O norte e o sul, tu os criaste. O Tabor e o Hermon exultam no teu nome. Teu é o braço poderoso, forte é a tua mão, e elevada a tua destra. Justiça e direito são o fundamento do teu trono. Misericórdia e verdade vão adiante do teu rosto. Bem-aventurado o povo que conhece o som alegre, que anda, Senhor, na luz do teu rosto. No teu nome se alegra todo o dia, e na tua justiça se exalta.
pois tu és a glória da sua força. No teu favor se exalta o nosso poder, porque ao Senhor pertence o nosso escudo, e ao Santo de Israel, o nosso Rei. Outrora falaste em visão aos teus santos e disseste: coloquei socorro num herói, exaltei a um escolhido do meio do povo. Achei a Davi, meu servo, com o meu santo óleo o ungi. A minha mão estará firme com ele, e o meu braço o fortalecerá. O inimigo não o surpreenderá, nem o filho da iniquidade o afligirá. Esmagarei diante dele os seus adversários, e ferirei os que o aborrecem. A minha fidelidade e a minha misericórdia estarão com ele, e no meu nome será exaltado o seu poder. Porei a sua mão sobre o mar e a sua destra sobre os rios. Ele me invocará, dizendo: Tu és meu Pai, meu Deus e a rocha da minha salvação. Faloei por isso meu primogênito, o mais elevado dos reis da terra. Conservar-lhe-ei para sempre a minha misericórdia, e a minha aliança lhe será fiel. Farei que a sua descendência permaneça para sempre, e o seu trono como os dias do céu. Se os seus filhos abandonarem a minha lei e não andarem nos meus juízos, se violarem os meus estatutos e não guardarem os meus mandamentos, então punirei com vara a sua transgressão e com açoites a sua iniquidade. Mas não lhe retirarei a minha misericórdia, nem serei falso à minha fidelidade. Não violarei a minha aliança, nem alterarei o que saiu dos meus lábios. Uma vez jurei por minha santidade: não mentirei a Davi. A sua descendência durará para sempre, e o seu trono, como o sol diante de mim. Será estabelecido para sempre como a lua, testemunha fiel nos céus. Mas tu rejeitaste e desprezaste, indignaste-te contra o teu ungido. Anulaste a aliança com o teu servo, profanaste na terra a sua coroa, derrubaste todos os seus muros, reduziste a ruínas as suas fortalezas. Todos os que passam pelo caminho o despojam, tornou-se objeto de escárnio para os seus vizinhos. Exaltaste a destra dos seus adversários, fizeste que todos os seus inimigos se regozijassem. Embotaste o fio da sua espada e não o sustentaste na batalha. Fizeste cessar o seu esplendor e deitaste por terra o seu trono. Abreviaste os dias da sua mocidade, cobriste-o de vergonha. Até quando, Senhor, te ocultarás? Arderá o teu furor como fogo? Lembra-te de quão breve é a minha vida. Por que terias criado em vão todos os filhos dos homens? Que homem há que viva e não veja a morte? Quem escapará ao poder do abismo? Senhor, onde estão as tuas antigas misericórdias, que juraste a Davi na tua fidelidade? Lembra-te, Senhor, do opróbrio dos teus servos, de como trago no peito as injúrias de todos os povos poderosos, com que, Senhor, os teus inimigos têm injuriado, com que têm injuriado os passos do teu ungido. Bendito seja o Senhor para sempre. Amém e amém. Cantarei eternamente tua misericórdia, Senhor, proclamando tua fidelidade. Fizeste aliança com Davi, prometendo um trono eterno. Os céus louvam tuas maravilhas. Ninguém se compara a ti. Dominas o mar, esmagas inimigos, criaste o mundo. Justiça e amor sustentam teu trono. Feliz o povo que te louva. Escolheste Davi, ungindo-o para liderar com força e fidelidade. Prometeste que sua linhagem duraria para sempre, mas agora rejeitaste teu ungido, derrubaste suas defesas e o cobriste de vergonha. Até quando, Senhor, tua ira durará? Lembra-te de tua promessa a Davi. Ouve o escárnio contra teus servos. Bendito sejas para sempre. Salmo 90, Salmos 91, 17. Ará. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio, de geração em geração. Antes que os montes nascessem e formasses a terra e o mundo, de eternidade a eternidade, tu és Deus. Tu reduzes o homem ao pó e dizes: tornai, filhos dos homens. Pois 1000 anos, aos teus olhos, são como o dia de ontem que se foi, e como uma vigília da noite. Tu os arrastas na torrente, são como um sono. Pela manhã, são como a erva que cresce. De manhã, viceja e cresce. À tarde, corta-se e seca. Pois somos consumidos pela tua ira e pelo teu furor, conturbados. Diante de ti puseste as nossas iniquidades, e sob a luz do teu rosto os nossos pecados ocultos.
Pois todos os nossos dias se passam na tua ira, acabam-se os nossos anos como um breve pensamento. Os dias da nossa vida sobem a 70 anos, ou, porventura, em havendo vigor, a 80. Neste caso, o melhor deles é canseira e enfado, pois passa rapidamente, e nós voamos. Quem conhece o poder da tua ira, e o teu furor, segundo o temor que te é devido? Ensina-nos a contar os nossos dias, para que alcancemos coração sábio. Volta-te, Senhor. Até quando? Tem compaixão dos teus servos. Sacia-nos de manhã com a tua misericórdia, para que cantemos de júbilo e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos por tantos dias quantos nos tens afligido, por tantos anos quantos temos visto o mal. Manifestem-se as tuas obras aos teus servos, e a tua glória aos seus filhos. Seja sobre nós a graça do Senhor nosso Deus. Confirma sobre nós a obra das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos. Senhor, nosso refúgio eterno, antes dos montes existirem, tu és Deus. Reduzes o homem ao pó. 1000 anos para ti são como um dia. Nossos dias passam como erva que seca, consumidos por tua ira. Nossas vidas duram 70 ou 80 anos, cheios de canseira. Quem compreende tua ira? Ensina-nos a contar nossos dias para sermos sábios. Tem piedade, sacia-nos com tua bondade, para que nos alegremos. Mostra tuas obras e confirma o trabalho de nossas mãos. Salmo 91, Salmos 91, 16. Ara. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: meu refúgio e meu baluarte, Deus meu, em quem confio, pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas, e sob suas asas estarás seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Não temerás o terror noturno, nem a seta que voa de dia, nem a peste que se propaga nas trevas, nem a mortandade que assola ao meio-dia. Caiam 1000 ao teu lado, e 10.000 à tua direita. Tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Pois disseste: o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada. Nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares nalguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente. Porque a mim se apegou, eu o livrarei, pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Na sua angústia estarei com ele, livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Quem habita sob a proteção do Altíssimo encontra paz. Digo: Senhor, és meu refúgio. Ele te livra de armadilhas e pestes, cobrindo-te com suas asas. Sua verdade é teu escudo. Não temerás perigos noturnos nem flechas diurnas. Milhares cairão ao teu lado, mas tu estarás seguro. Verás a queda dos ímpios. Por fazeres do Senhor teu abrigo, nenhum mal te atingirá. Anjos te guardarão e pisarás serpentes. Porque me ama, diz o Senhor, eu o salvarei. Responderei seu clamor e lhe darei longa vida. Salmo 92. Salmos 92, 15. A Era. É bom render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Anunciar de manhã a tua misericórdia e durante a noite a tua fidelidade, com harpa de 10 cordas e com saltério, com cântico solene ao som da lira. Pois com as tuas obras, Senhor, me tens alegrado, exultarei nas obras das tuas mãos. Quão grandes são as tuas obras, Senhor! Os teus pensamentos, que profundos! O insensato não sabe, e o nécio não entende isto, ainda que os ímpios brotem como a erva, e floresçam todos os que praticam a iniquidade, é para serem destruídos para sempre. Tu, porém, Senhor, és o Altíssimo para sempre. Pois eis que os teus inimigos, Senhor, eis que os teus inimigos perecerão. Serão dispersos todos os que praticam a iniquidade. Mas tu exalçarás o meu poder como o do boi selvagem. Serei ungido com óleo fresco. Os meus olhos verão a derrota dos meus inimigos.
Os meus ouvidos ouvirão a destruição dos que se levantam contra mim. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano. Plantados na casa do Senhor, florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice ainda darão frutos, serão viçosos e verdejantes, para proclamar que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha, e nele não há injustiça. É bom louvar o Senhor, proclamando sua bondade de dia e sua fidelidade à noite. Tuas obras me alegram, Senhor. Teus pensamentos são profundos. Os tolos não entendem que os ímpios, embora floresçam, serão destruídos. Tu, Senhor, és eterno. Meus inimigos perecerão, mas exaltarás meu poder. O justo crescerá como palmeira, frutificando mesmo na velhice, proclamando tua retidão. Salmo 93, Salmos 93, 1-5. Arra. O Senhor reina, está vestido de majestade. O Senhor se revestiu e cingiu de poder. O mundo está firmado e não se abalará. Desde a antiguidade está estabelecido o teu trono. Tu és desde a eternidade. Elevam os rios, Senhor. Elevam os rios o seu ruído. Elevam os rios o seu fragor. Mais poderoso do que o fragor das grandes águas. Mais poderoso do que os vagalhões do mar. Poderoso é o Senhor nas alturas. Muito fiéis são os teus testemunhos. A santidade convém à tua casa, Senhor, para todos sempre. O Senhor reina com majestade, cingido de força. O mundo está firme, seu trono é eterno. Os rios rugem, mas o Senhor é mais poderoso que as ondas do mar. Seus decretos são fiéis, e a santidade adorna sua casa para sempre. Salmo 94, Salmos 94, 1-23. Arra. Ó Senhor, Deus das vinganças resplandece. Levanta-te, ó juiz da terra, dá aos soberbos o que merecem. Até quando, Senhor, os ímpios? Até quando exultarão os ímpios? Proferem insolências, falam com arrogância. Todos os que praticam a iniquidade se vangloriam. Esmagam o teu povo, Senhor, e oprimem a tua herança. Matam a viúva e o estrangeiro, assassinam os órfãos. E dizem, o Senhor não o vê, o Deus de Jacó não o percebe. Atendei, ó nécios dentre o povo, e vós, insensatos, quando sereis prudentes? Aquele que fez o ouvido, não ouvirá? Aquele que formou o olho, não verá? Aquele que disciplina as nações, não castigará? Ele que ensina o conhecimento aos homens. O Senhor conhece os pensamentos dos homens, sabe que são vaidade. Bem-aventurado o homem a quem tu repreendes, Senhor, e a quem ensinas a tua lei, para lhe dares descanso nos dias da adversidade, até que se abra a cova para o ímpio. Pois o Senhor não rejeitará o seu povo, nem desamparará a sua herança. Mas o juízo voltará a ser justiça, e segui-lo-ão todos os retos de coração. Quem se levantará por mim contra os malfeitores? Quem se porá ao meu lado contra os que praticam a iniquidade? Se o Senhor não me tivesse socorrido, a minha alma teria, por pouco, habitado o silêncio. Quando eu digo, o meu pé vacila, a tua misericórdia, Senhor, me sustenta. Na multidão dos meus pensamentos, as tuas consolações me alegram a alma. Acaso o trono da iniquidade, que forja a opressão por meio de leis, terá comunhão contigo? Eles se ajuntam contra a vida do justo e condenam o sangue inocente. Mas o Senhor é a minha fortaleza. O meu Deus é a rocha do meu refúgio. Ele fará recair sobre eles a sua própria iniquidade e os destruirá na sua maldade. O Senhor, nosso Deus, os destruirá. Deus vingador, brilha. Levanta-te contra os soberbos. Até quando os ímpios oprimirão teu povo, matando viúvas e órfãos? Pensam que não vês, mas tu, que criaste o ouvido e o olho, conheces seus pensamentos vãos. Feliz quem tu disciplinas, pois descansa na adversidade. Não rejeitas teu povo. A justiça prevalecerá. Quem me defenderá dos maus? Se não fosses meu socorro, eu pereceria. Tua misericórdia me sustenta, tuas consolações me alegram. O trono da injustiça não se alia a ti. O Senhor, minha rocha, destruirá os ímpios. Salmo 95. Salmos 95, 1.
11. Arria. Vinde, cantemos ao Senhor, com júbilo, aclamemos a rocha da nossa salvação. Saiamos ao seu encontro com ações de graças, vitoriemo-lo com salmos. Porque o Senhor é Deus grande, e Rei grande acima de todos os deuses. Nas suas mãos estão as profundezas da terra, e as alturas dos montes lhe pertencem. Seu é o mar, pois ele o fez. A terra firme, suas mãos a formaram. Vinde, adoremos e prostremo-nos. Ajoelhemos diante do Senhor que nos criou. Porque ele é o nosso Deus, e nós somos o povo do seu pasto e as ovelhas da sua mão. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz. Não endureçais o coração, como em Meribá, como no dia de Massá, no deserto, quando vossos pais me tentaram, pondo-me à prova, ainda que tinham visto a minha obra. Durante 40 anos, estive desgostoso com aquela geração e disse: é povo de coração transviado, não conhece os meus caminhos. Por isso, jurei na minha ira: não entrarão no meu descanso. Cantemos com alegria ao Senhor, nossa rocha. Adoremos com gratidão, pois ele é o grande Rei. Suas mãos formaram o mar e os montes. Ele é nosso Deus, e nós, suas ovelhas. Ouvi sua voz hoje. Não endureçais o coração como em Meribá, onde vossos pais me desafiaram. Por 40 anos, aborreci aquela geração rebelde, jurando que não entrariam em meu descanso. Salmo 96. Salmos 96, 1, 13. Arra. Cantai ao Senhor um cântico novo. Cantai ao Senhor, toda a terra. Cantai ao Senhor. Bendizei o seu nome. Proclamai a sua salvação dia após dia. Anunciai entre as nações a sua glória, entre todos os povos, as suas maravilhas. Porque grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, temível mais do que todos os deuses. Porque todos os deuses dos povos são ídolos. O Senhor, porém, fez os céus. Glória e majestade estão diante dele, força e formosura no seu santuário. Tributai ao Senhor, ó famílias dos povos, tributai ao Senhor glória e força. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Trazei oferendas e entrai nos seus átrios. Adorai o Senhor na beleza da sua santidade. Tremei diante dele, toda a terra. Dizei entre as nações: reina o Senhor. Ele firmou o mundo para que não se abale, julgará os povos com equidade. Alegrem-se os céus e exulte a terra. Ruja o mar e a sua plenitude. Regozije-se o campo e tudo o que nele há. Então, jubilarão todas as árvores do bosque, na presença do Senhor. Porque vem a julgar a terra. Julgará o mundo com justiça e os povos, com a sua fidelidade. Cantai ao Senhor um novo cântico, toda a terra. Proclamai sua salvação e maravilhas. Grande é o Senhor, acima de ídolos vãos. Ele fez os céus. Glória e força estão em seu santuário. Oferecei-lhe louvor e adoração. Dizei: o Senhor reina. O mundo está firme. Ele julgará com justiça. Céus, terra, mar e campos se alegrem, pois ele vem julgar com fidelidade. Salmo 97. Salmos 97, 1, 12. Arra. Reina o Senhor. Regozije-se a terra, alegrem-se as muitas ilhas. Nuvens e escuridão estão ao seu redor. Justiça e juízo são a base do seu trono. Adiante dele vai um fogo que consome os seus inimigos em redor. Os seus relâmpagos alumiam o mundo. A terra os vê e estremece. Os montes derretem-se como cera na presença do Senhor, na presença do Senhor de toda a terra. Os céus proclamam a sua justiça, e todos os povos contemplam a sua glória. Envergonhem-se todos os que servem a imagens de escultura, os que se gloriam em ídolos. Prostrem-se diante dele todos os deuses. Sião ouve e se alegra, exultam as filhas de Judá, por causa dos teus juízos, Senhor. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra, sobremodo elevado acima de todos os deuses. Vós que amais o Senhor, aborrecei o mal. Ele guarda a alma dos seus santos, livra-os da mão dos ímpios. A luz nasce para o justo, e a alegria para os retos de coração. Regozijai-vos, ó justos, no Senhor, e rendei graças ao seu santo nome. O Senhor reina.
A terra se alegra, justiça sustenta seu trono, fogo consome seus inimigos, relâmpagos iluminam, montes derretem diante dele. Os céus anunciam sua justiça, ídolos se envergonham, Sião exulta por seus juízos. Ó Senhor, és o Altíssimo. Amantes do Senhor, odiai o mal. Ele guarda os fiéis e semeia luz para os justos. Louvai seu nome. Salmo 98. Salmos 98, 1, 9. Arra. Cantai ao Senhor um cântico novo, porque ele tem feito maravilhas. A sua destra e o seu braço santo lhe alcançaram vitória. O Senhor fez notória a sua salvação, manifestou a sua justiça perante os olhos das nações. Lembrou-se da sua misericórdia e da sua fidelidade para com a casa de Israel. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. Aclamai o Senhor, toda a terra. Exultai, regozijai-vos e cantai salmos. Cantai ao Senhor com a harpa e com voz de canto. Com trombetas e ao som da buzina, exultai perante o Senhor, o Rei. Ruja o mar e a sua plenitude, o mundo e os que nele habitam. Os rios batam palmas, e juntos cantem de júbilo os montes na presença do Senhor, porque ele vem julgar a terra. Julgará o mundo com justiça e os povos com equidade. Cantai um novo cântico, pois o Senhor fez maravilhas. Sua destra trouxe salvação, revelada às nações. Ele lembrou sua bondade a Israel. Toda a terra viu sua vitória. Aclamai-o com harpas, trombetas e cânticos. O mar, os rios e os montes se regozijem, pois ele vem julgar com justiça e equidade. Salmo 99, Salmos 99, 1, 9. Arra. O Senhor reina. Tremam os povos. Ele está entronizado acima dos querubins. Abale-se a terra. Grande é o Senhor em Sião. Exaltado está sobre todos os povos. Louvem o teu nome, grande e tremendo. Ele é santo. O Rei poderoso ama a justiça. Tu estabeleceste a equidade. Executaste o juízo e a justiça em Jacó. Exaltai o Senhor, nosso Deus, e prostrai-vos diante do estrado dos seus pés. Ele é santo. Moisés e Arão entre os seus sacerdotes, e Samuel entre os que invocavam o seu nome, clamavam ao Senhor, e ele lhes respondia. Falava-lhes na coluna de nuvem, guardavam os seus testemunhos e o estatuto que lhes dera. Ó Senhor, nosso Deus, tu lhes respondias. Eras para eles Deus perdoador, ainda que vingador dos seus feitos. Exaltai o Senhor, nosso Deus, e prostrai-vos no seu santo monte, pois o Senhor nosso Deus é santo. O Senhor reina acima dos querubins, que a terra trema. Grande é em Sião, exaltado sobre as nações. Seu nome é santo. Ele ama a justiça, estabelecendo equidade em Jacó. Adorai-o, pois é santo. Moisés, Arão e Samuel o invocavam, e ele respondia, perdoando, mas punindo os erros. Prostrai-vos em seu monte santo. Salmo 100, Salmos 100, 1, 5. Arra. Celebrai com júbilo ao Senhor, toda a terra. Servi ao Senhor com alegria. Apresentai-vos diante dele com cântico. Sabei que o Senhor é Deus. Foi ele quem nos fez, e dele somos. Somos o seu povo e as ovelhas do seu pasto. Entrai por suas portas com ações de graças e nos seus átrios com hinos de louvor. Rendei-lhe graças e bendizei o seu nome. Porque o Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre, e a sua fidelidade por todas as gerações. Aclamai o Senhor, toda a terra. Servi-o com alegria, cantai diante dele. Ele é Deus, nosso Criador. Somos suas ovelhas. Entrai com gratidão em seus átrios, bendizendo seu nome. O Senhor é bom, sua misericórdia e fidelidade são eternas. Salmo 101, Salmos 101, 1, 8. Arra. Cantarei a misericórdia e o juízo. A ti, Senhor, cantarei. Portar-me-ei com prudência no caminho reto. Quando virás a mim? Andarei em minha casa com integridade de coração. Não porei coisa injusta diante dos meus olhos. Aborreço as ações dos que se desviam. Nada disto se me pegará. Longe de mim o coração perverso. Não conhecerei o mal. Ao que, às escondidas, calunia o seu próximo, a esse destruirei.
Ao que tem olhar altivo e coração soberbo, não o suportarei. Os meus olhos procurarão os fiéis da terra, para que habitem comigo. O que anda no caminho reto, esse me servirá. Não habitará dentro de minha casa o que usa de fraude. O que profere mentiras não permanecerá na minha presença. De madrugada, destruirei todos os ímpios da terra, para exterminar da cidade do Senhor todos os que praticam a iniquidade. Cantarei tua bondade e justiça, Senhor. Viverei com retidão, rejeitando o mal. Não tolerarei calúnias, arrogância ou falsidade. Escolherei os fiéis para estarem comigo. Cada dia eliminarei os ímpios da cidade do Senhor. Salmo 102, Salmos 102, 1, 28. Ara. Ouve, Senhor, a minha oração, e chegue a ti o meu clamor. Não me escondas o teu rosto no dia da minha angústia. Inclina-me os teus ouvidos. No dia em que eu clamar, responde-me depressa. Porque os meus dias se desvanecem como fumaça, e os meus ossos ardem como tição. O meu coração está ferido e seco como a erva, pois me esqueço de comer o meu pão. Por causa do meu gemido, os meus ossos se apegam à minha carne. Sou semelhante ao pelicano do deserto. Sou como a coruja das ruínas. Vigio e sou como o pardal solitário no telhado. Os meus inimigos me insultam todo o dia. Os que se enfurecem contra mim me amaldiçoam, pois tenho comido cinza como pão e misturado o meu gole com lágrimas, por causa da tua indignação e da tua ira. Pois me levantaste e me arrojaste. Os meus dias são como a sombra que declina, e eu, como a erva, me seco. Tu, porém, Senhor, reinas para sempre. A tua memória dura por todas as gerações. Levantar-te-ás e terás piedade de Sião. É tempo de te compadeceres dela, pois o prazo se cumpriu. Porque os teus servos têm prazer nos seus escombros, e a sua poeira lhes inspira piedade. As nações temerão o nome do Senhor, e todos os reis da terra, a tua glória. Pois o Senhor edificará a Sião, e se manifestará na sua glória. Ele atenderá à oração do desamparado, e não desprezará a sua súplica. Escreva-se isto para a geração futura, para que um povo que está por vir louve ao Senhor. Porque ele olhou do alto do seu santuário, dos céus, o Senhor contemplou a terra, para ouvir o gemido dos cativos e libertar os condenados à morte, para que se publique em Sião o nome do Senhor e o seu louvor, em Jerusalém, quando os povos se reunirem, e os reinos, para servirem ao Senhor. Ele abateu a minha força no caminho, abrevia os meus dias. Digo, Deus meu, não me leves na metade dos meus dias. Os teus anos vão de geração em geração. No princípio, lançaste os fundamentos da terra, e os céus são obra das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permanecerás. Todos eles envelhecerão como uma veste. Como roupa os mudarás, e serão mudados. Tu, porém, és o mesmo, e os teus anos não terão fim. Os filhos dos teus servos habitarão seguros, e a sua descendência será estabelecida diante de ti. Ouve meu clamor, Senhor. Meus dias se dissipam como fumaça, meus ossos ardem, meu coração murcha. Sou como um pássaro solitário, comendo cinzas e lágrimas. Meus inimigos me amaldiçoam, tua ira me abateu. Mas tu, Senhor, reinas eternamente. Levanta-te, tem piedade de Sião. Seus escombros são caros aos teus servos. As nações temerão teu nome quando reconstruíres Sião. Ouve os cativos, liberta os condenados, que as gerações futuras louvem teu nome. Tu criaste os céus e a terra, eles passarão, mas tu és eterno. Que os filhos de teus servos prosperem diante de ti. Salmo 103, Salmos 103, 1, 22. Ara. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. Ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades, quem da cova redime a tua vida e te coroa de graça e misericórdia, quem farta de bens a tua velhice, de modo que a tua mocidade se renova como a da águia. O Senhor executa atos de justiça e juízo para todos os oprimidos. Manifestou os seus caminhos a Moisés, os seus feitos aos filhos de Israel. Compassivo e misericordioso é o Senhor, longânimo e grande em misericórdia.
Não repreende perpetuamente, nem conserva para sempre a sua ira. Não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui consoante as nossas iniquidades. Pois quanto o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. Quanto dista o oriente do ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. Pois ele conhece a nossa estrutura e sabe que somos pó. Quanto ao homem, os seus dias são como a erva. Como a flor do campo, assim ele floresce. Pois, passando por ela o vento, desaparece, e o seu lugar não o conhece mais. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade sobre os que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, para com os que guardam a sua aliança e se lembram dos seus preceitos para os cumprir. Nos céus estabeleceu o Senhor o seu trono, e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor, vós, seus anjos, que sois poderosos em força, e executais as suas ordens, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, vós, seus servos, que fazeis a sua vontade. Bendizei ao Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvai, minha alma, o Senhor. Ele perdoa pecados, cura doenças, salva da morte e renova a juventude. Executa justiça para os oprimidos, revelou seus caminhos a Israel. É compassivo, não nos pune como merecemos. Sua misericórdia é vasta como os céus. Nossos pecados são removidos para longe. Como Pai, ele se compadece, sabendo que somos pó. A vida humana é fugaz, mas sua bondade é eterna para os que o temem. Seu reino governa tudo. Anjos, exércitos e todas as obras o louvem. Bendize minha alma o Senhor. Salmo 104, Salmo 104, 1:35, Ara. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus meu, como tu és magnificente. Estás vestido de glória e majestade, envolto em luz como num manto. Estendes os céus como uma cortina. Pões nas águas as vigas dos teus aposentos. Fazes das nuvens o teu carro. Andas sobre as asas do vento. Fazes a teus anjos ventos e a teus ministros chamas de fogo. Lançaste os fundamentos da terra, para que não se abale em tempo algum. Com o abismo, como se fosse uma veste, a cobriste. Sobre os montes estavam as águas. A tua repreensão fugiram. A voz do teu trovão apressaram-se em ir. Subiram aos montes, desceram aos vales, até ao lugar que lhes havias preparado. Puseste um limite às águas, que não ultrapassarão, para que não tornem a cobrir a terra. Fazes brotar nascentes nos vales, que correm entre os montes. Dão de beber a todos os animais do campo. Os asnos monteses matam a sua sede. Junto delas habitam as aves dos céus, que entre os ramos fazem ouvir o seu canto. Do alto dos teus aposentos regas os montes. A terra farta-se do fruto das tuas obras. Fazes crescer a erva para o gado e as plantas para o serviço do homem, para que da terra tire o seu pão, o vinho que alegra o coração do homem, o azeite que lhe dá brilho ao rosto e o pão que lhe sustenta as forças. Saciam-se as árvores do Senhor, os cedros do Líbano que ele plantou, onde as aves fazem seus ninhos. A cegonha tem no cipreste a sua casa. Os altos montes são para as cabras monteses, os rochedos, refúgio para os arganazes. Fez a lua para marcar os tempos, o sol conhece o seu ocaso. Dispões a escuridão e vem a noite, na qual saem todos os animais da selva. Os leõezinhos rugem pela presa e buscam de Deus o seu sustento. Nasce o sol, e eles se retiram, deitando-se nos seus covis. Sai o homem para o seu trabalho e para o seu labor até a tarde. Que variedade, Senhor, nas tuas obras! Tudo fizeste com sabedoria. A terra está cheia das tuas criaturas. Eis o mar, imenso e vasto. Nele há seres sem conta, animais pequenos e grandes. Por ele transitam os navios. Nele está o Leviatã, que formaste para nele folgar. Todos esperam de ti que lhes dês o sustento a seu tempo. Dando-lhe tu, eles o recolhem. Abres a tua mão e se fartam de bens. Escondes o teu rosto, ei-los perturbados.
Se lhes cortas a respiração, morrem e voltam ao pó. Envias o teu espírito, são criados, e renovas a face da terra. Dure para sempre a glória do Senhor. Regozije-se o Senhor nas suas obras. Ele olha para a terra, e ela treme. Toca os montes, e eles fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto viver. Louvarei o meu Deus durante a minha existência. Seja-lhe agradável a minha meditação, pois no Senhor me regozijo. Desapareçam da terra os pecadores, e não subsistam mais os ímpios. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Aleluia! Louvai, minha alma, o Senhor glorioso. Ele veste luz, estende os céus, e faz das nuvens seu carro. Criou a terra firme, cobriu-a com águas que fugiram à sua ordem. Faz nascer fontes, sustenta animais e aves. Dá erva ao gado, vinho e pão ao homem. As árvores florescem e os montes abrigam cabras. A lua marca os tempos, a noite traz os leões. O homem trabalha sob teu cuidado. Quantas são tuas obras feitas com sabedoria? O mar pulsa com vida. O Leviatã nele brinca. Todos dependem de ti. Teu espírito renova a terra. Que tua glória dure para sempre. Cantarei a ti enquanto viver. Que os ímpios desapareçam e minha alma te louve. Salmo 105. Salmos 105, 45. Arra. Rendei graças ao Senhor. Invocai o seu nome. Fazei conhecidos entre os povos os seus feitos. Cantai-lhe, entoai-lhe salmos. Narrar todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome. Alegre-se o coração dos que buscam o Senhor. Buscai o Senhor e o seu poder. Buscai perpetuamente a sua presença. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Vós, descendentes de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor, nosso Deus. Os seus juízos estão em toda a terra. Lembra-se perpetuamente da sua aliança, da palavra que empenhou por 1000 gerações, da aliança que fez com Abraão e do juramento a Isaque, que ele confirmou a Jacó por estatuto e a Israel, por aliança eterna, dizendo: A ti te darei a terra de Canaã como quinhão da vossa herança. Quando eram poucos em número, muito poucos e forasteiros nela, e andavam de nação em nação e de um reino para outro povo, não permitiu que ninguém os oprimisse. Antes, por amor deles, repreendeu a reis. Não toqueis nos meus ungidos, nem maltrateis os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra, cortou todo o sustento de pão, enviou adiante deles um varão, José, vendido como escravo. Afligiram-lhe os pés com grilhões. Puseram-no a ferros, até que se cumpriu a sua predição, e a palavra do Senhor o provou. O rei mandou soltá-lo. O governador dos povos o libertou. Fê-lo senhor da sua casa e governador de todos os seus bens, para, a seu talante, instruir os seus príncipes e ensinar a sabedoria aos seus anciãos. Então, Israel entrou no Egito, e Jacó peregrinou na terra de Cam. Multiplicou sobremodo o seu povo, e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Mudou-lhes o coração para que aborrecessem o seu povo e usassem de astúcia contra os seus servos. Enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem elegeu. Operaram entre eles os seus sinais e prodígios na terra de Cam. Mandou trevas, e veio escuridão, e não se rebelaram contra a sua palavra. Transformou-lhes as águas em sangue, e fez morrer os seus peixes. A sua terra produziu rãs em abundância, até nas câmaras dos seus reis. Ele falou, e vieram enxames de moscas e piolhos em todo o seu território. Deu-lhes saraiva por chuva e fogo flamejante na sua terra. Feriu-lhes as vinhas e figueiras e quebrou as árvores do seu território. Falou, e vieram gafanhotos e pulgões sem conta. Devoraram toda a erva da sua terra e consumiram o fruto do seu solo. Feriu todos os primogênitos da sua terra, as primícias de toda a sua força. Fez sair o seu povo com prata e ouro. Não havia entre as suas tribos quem tropeçasse. O Egito se alegrou com a sua saída, pois o temor deles caíra sobre ele. Estendeu uma nuvem por coberta e um fogo para os alumiar de noite. Pediram, e ele fez vir codornizes, e saciou-os com pão do céu.
fendeu a rocha e dela brotaram águas, que correram como rio pelo deserto, porque se lembrou da sua santa promessa feita a Abraão, seu servo. Fez sair com alegria o seu povo, com júbilo os seus escolhidos. Deu-lhes as terras das nações, e eles herdaram o fruto do trabalho dos povos, para que guardassem os seus estatutos e observassem as suas leis. Aleluia! Louvai o Senhor, anunciando seus feitos. Cantai suas maravilhas. Buscai-o sempre vós, descendentes de Abraão. Ele é nosso Deus, fiel à aliança com Abraão, Isaque e Jacó, prometendo Canaã. Protegeu-os como forasteiros, repreendendo reis. Enviou José, que de escravo tornou-se governador. Multiplicou Israel no Egito, enviando Moisés e Arão com sinais: trevas, sangue, rãs, moscas, saraiva, gafanhotos e a morte dos primogênitos. Libertou Israel com riquezas, guiando-os com nuvem e fogo, dando-lhes pão do céu e água da rocha. Deu-lhes as terras das nações para que obedecessem suas leis. Aleluia. Salmo 106. Salmos 106, 148. Ará. Aleluia. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Quem pode narrar os poderosos feitos do Senhor, ou anunciar todo o seu louvor? Bem-aventurados os que observam a justiça, os que praticam a retidão em todo o tempo. Lembra-te de mim, Senhor, quando mostrares favor ao teu povo. Visita-me com a tua salvação, para que eu veja a prosperidade dos teus escolhidos. Me alegre com a alegria da tua nação e me glorie com a tua herança. Pecamos como os nossos pais, cometemos iniquidade, procedemos perversamente. Nossos pais no Egito não atentaram às tuas maravilhas, não se lembraram da multidão das tuas misericórdias e foram rebeldes junto ao mar, no Mar Vermelho. Contudo, ele os salvou por amor do seu nome, para fazer conhecido o seu poder. Repreendeu o Mar Vermelho, e ele se secou, e os fez passar pelo abismo, como pelo deserto. Salvou-os da mão do adversário e os remiu do poder do inimigo. As águas cobriram os seus opressores. Nenhum deles escapou. Então, creram nas suas palavras e cantaram os seus louvores. Bem depressa, porém, se esqueceram das suas obras. Não esperaram o seu conselho. Entregaram-se à cobiça no deserto e tentaram a Deus no ermo. Deu-lhes o que pediram, mas fez definhar-lhes a alma. No acampamento tiveram ciúmes de Moisés e de Arão, o consagrado do Senhor. Abriu-se a terra, engoliu a Datã e cobriu o grupo de Abirão. Fogo abrasou a companhia deles. A chama consumiu os ímpios. Em Horebe, fizeram um bezerro e adoraram uma imagem de fundição. Trocaram a glória de Deus pela figura de um boi que come erva. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que fizera grandes coisas no Egito, maravilhas na terra de Cã, coisas tremendas no Mar Vermelho. Pelo que disse que os destruiria, não lhe estivesse Moisés, seu escolhido, na brecha, para desviar a sua indignação, a fim de os não consumir. Também desprezaram a terra aprazível. Não deram crédito à sua palavra, antes murmuraram nas suas tendas e não ouviram a voz do Senhor. Pelo que levantou a mão contra eles, jurando fazê-los cair no deserto, derribar a sua descendência entre as nações e espalhá-los pelas terras. Uniram-se a Baal-Peor e comeram sacrifícios oferecidos a deuses mortos. Assim, provocaram a ira do Senhor com os seus atos, e uma praga irrompeu entre eles. Então Finéias se levantou e executou o juízo, e cessou aquela praga. E isto lhe foi imputado como justiça, de geração em geração, para sempre. Também o indignaram nas águas de Meribá, a ponto de Moisés sofrer por causa deles, porque amarguraram o seu espírito. E ele falou imprudentemente com os seus lábios. Não destruíram os povos, como o Senhor lhes havia ordenado. Antes, se misturaram com as nações e aprenderam as suas obras. Renderam culto aos seus ídolos, que se lhes tornaram laço. Sacrificaram seus filhos e suas filhas a demônios. Derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e filhas, que ofereceram aos ídolos de Canaã. E a terra foi manchada com sangue. Contaminaram-se com as suas obras e se prostituíram com os seus feitos.
Acendeu-se, pois, a ira do Senhor contra o seu povo, de sorte que abominou a sua herança. Entregou-os às mãos das nações, e os que os aborreciam dominaram sobre eles. Os seus inimigos os oprimiram, e foram humilhados debaixo do poder deles. Muitas vezes os livrou. Eles, porém, se rebelaram com os seus conselhos e foram abatidos pela sua iniquidade. Contudo, atentou para a sua angústia, quando ouviu o seu clamor. Lembrou-se, por amor deles, da sua aliança e se compadeceu, segundo a multidão das suas misericórdias. Fez com que obtivessem compaixão da parte de todos os que os levaram cativos. Salva-nos, Senhor nosso Deus, e ajunta-nos de entre as nações, para que demos graças ao teu santo nome e nos gloriemos no teu louvor. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, de eternidade a eternidade. E todo o povo diga, Amém. Aleluia. Louvai o Senhor, pois é bom. Quem narrará suas obras? Felizes os justos. Lembra-me, Senhor, com teu povo. Pecamos como nossos pais, rebeldes no Egito, esquecendo tuas maravilhas. Mesmo assim, salvaste-os por teu nome, secando o mar vermelho. Eles creram, mas logo se esqueceram, cobiçando no deserto. Destes-lhes o que pediram com doença. Invejaram Moisés, a terra engoliu rebeldes. Fizeram um bezerro em Horebe, trocaram Deus por um ídolo. Moisés intercedeu, ou os terias destruído.